vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Pet. Olá, Silvio. Num estádio como esse, não tem como não ter uma grande partida. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Toca o rolo, pode seguir o jogo, vai embora. Pogba mandou pro gol. O primeiro chute a gol. Olha que lançamento que ele fez. Fez o passe por entre os zagueiros. Olha que cacetada. Fazer com essa bomba, com essa pancada. Opa, a moçada começou bem, hein? Colocou a bola na frente. Vai meter a testa nela. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. É legal ver quando alguém sabe cabecear uma bola. Não foi gol, foi quase. Tentar jogar ali direto no meio do pagode. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Balançou o capim do fundo do gol. Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol tá saindo. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Tem que caprichar no passe. Defesa é assim, rebatida de primeira. Vem, limpou a jogada e saiu bonito. Olha a velocidade que vem vindo no contra-ataque. A bola fica ali na esquerda. Quem é que vai recolher esse neném? Hein? Quem é? Estão faltando 15 minutos para o intervalo. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Um lançamento comprido ali do lado do campo. Botou de longe para a cozinha. Enzo Pérez, que categoria!
bonitão. Tomou a bola na categoria. Olha, a defesa até que tá legal. Mas no meio campo, meu amigo, desse jeito não vai chegar nunca na cozinha do adversário. Jogou sério, hein? Meio do pagode. É o primeiro escanteio do jogo por Enzo Pérez. Quem joga na defesa é isso aí, meu filho. Cidadão tem que caprichar. Mete o bico na criança. Tá em pé a bandeira do lado de cá. Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu amigo. Passe rasteirinho, beleza! Rubem Castro. Bela corrida, malandrão. Ali pela direita, solta água. Acabou o primeiro tempo. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Olho no lance. Jogou a bola lá na ponta. Subiu no gol da Eva. Foi dele! Um gol logo no começo do segundo tempo, esse jogador tá prometendo! Quem sabe, sabe. Esse aí sabe cabecear. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. A diferença agora é só um gol, hein? Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Foi ele! Tava na cara que isso ia acontecer. Se deixar ele cabecear, ele vai fazer um atrás do outro. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao meu. Bela hora para passar na frente do placar. Agora é aguentar lá atrás. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Konoplyanka é um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. E a gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. Eles conseguiram um gol de vantagem. Bateu para frente. Recuou. Opa, parecia um chutão, mas saiu um lançamento. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Maravilha de lançamento, hein, Balão? Gonzalo Castro.
lançamento que ele fez. Que golaça metida ali pela ponta. Vinícius. Jonatas lançou ali pertinho da bandeirinha. Enzo Pérez botou banca no jogo de hoje. Jonatas não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Saiu aqui pelo meio-fio. Passou lá pra frente. Negredo tem espaço para atacar. Thiago Mota. E golaça! Chegou cortando na hora H. Afastou. Olha aí a tentativa de cruzar. Foi dele! Olha ele aí! Agora o time tá bonito! Olha aí, tá vendo? Deram um presente pro cidadão e ele agradeceu. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Na caixa. A desvantagem agora é só de um golzinho. Com esse gol o time voltou para o jogo. Agora é tocar a bola com paciência e inteligência, porque pode dar ainda. Chegando o domínio de bola. Esperta. Outra chance. Levanta a moringa antes de bater o escanteio, né? Passa um azeitinho nela. Pegou a raspa da mandioca ali e meteu o bico nela. Do jeito que veio, foi. Foi dali mesmo, lá pra zona do Agrião. Opa, quem vai pegar essa criança aí? Isso aqui é goleiro corajoso. Ele não sabia se chutava, se driblava o goleiro, acabou perdendo o gol. O árbitro olha para o seu cronômetro. Atlético de Madrid vai cozinhar o galo até os últimos minutos. É a famosa cena. Apita o árbitro no fim da partida. Vitóriazinha apertada, hein? Mas o